Ok. Lá. Então. Papai tá gravando. Então, o que, que o papai trouxe pra você hoje de presente? Fala. O que, que é isso aqui, filha? Peixe. É o peixinho. Esse é o primeiro pet da Samantha, né? Quer dizer, o primeiro bichinho de estimação. Yeah. Ok, vamos fazer o seguinte. Rapidinho, então, aqui. Aqui, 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 aqui. Vamos botar as pedrinhas pra ele? Ok, papai vai cortar pra você. Agora vem aqui e coloca todas as pedrinhas aqui. Vem, vem, vem. Aqui, aqui não tem. Aqui. Oh, how nice. Pega, pega. Pega, pega. Você já sabe qual que é o nome do peixe que você vai dar, filha? N-O-N-O-P. Quê? Samantha. Ah, um deles se chama Samantha. E o outro? N-O-P. Hã? N-O-P. Qual que é o nome do outro, filha? N-O-P. Olha aqui. Aqui está o peixinho. Se chama Goldfish. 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 Yeah. Em português, como é que chama? Peixe dourado? Peixe de ouro? No. Ó, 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 ó. Uou! Aqui, peraí, peraí. Mais aguinha, peraí. Vai lá. Oh my God! Isn't that nice? Look at the fish! Olha a cara dela, vai. Qual deles que se chama Samantha? Qual? E o outro, como é que se chama? Qual que é o Nemo? Nemo foi Deus. Hã? Ok. Põe a mão lá dentro, põe a mão lá dentro. Põe, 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 põe. Catch, catch one, catch one. Pega, pega, pega. Pega, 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 pega. Pega, ajeita as pedrinhas. Pega, pega. I got one. Não. Pega. Pega. You have to be very quicker. Oh my God. No. Oh, oh. I can't get it. I can't get it. Pega, you have to be very quick. I can't get it. Go get it. Look, look, look. Oh, oh, escapou. Bom, já sabe que esse peixe amanhã está tudo morto já, né? A bichinha vai pegar. Então tá bom. Say bye, fala pra câmera, filha. Diga obrigado por meu first pet. Bye. Say beijo. Então tá bom.